Oi, gente, canal YouTube Eli Correia Oficial, estou esperando a sua inscrição. Se inscreva no nosso canal, dê aquele like, faça aquele joinha e acione o sininho. E também espero a sua saudade, também espero a sua história. Mande para esse e-mail, cartasaudadeelicorreia@gmail.com. Estou aqui prontinho para narrar a sua história e você participar das nossas promoções, tá bom? E no canal YouTube Eli Correia Oficial, a pandemia, o neto e o renascimento. Sou enfermeira e trabalho na área hospitalar. E na ocasião, eu trabalhava no setor de UTI. Quando deu início a pandemia, em março de 2020, eu estava de férias e fiquei muito apreensiva ao retornar às minhas atividades. Porém, tínhamos que enfrentar, seguindo à risca as orientações que nos eram passadas. E aqueles dias, uma verdadeira correria. E quando, no dia 18 de maio de 2020, uma segunda-feira, não era o meu plantão. Eu acordei por volta das 8 horas e não senti o cheiro de café que o meu marido faz todos os dias. Então eu imaginei, talvez ele tenha acordado atrasado para o trabalho e por isso não deve ter feito o café. E nesta manhã eu senti a cabeça um pouco pesada, mas eu não estranhei, devido ter rinite. Por isso, era comum eu acordar com esse peso na cabeça e também espirrando várias vezes pela manhã. E ao longo do dia, ia aliviando, ia melhorando. Desci então até a sala e vi a mesa posta com o café da manhã de maneira habitual que o meu marido prepara. Pensei inclusive em tomar um cappuccino. Preparei e logo no primeiro gole, senti que o cappuccino estava sem gosto. Achei que tivesse colocado pouca quantidade de pó. Pouca quantidade. Então, acrescentei mais uma colher. E nada do gosto e nem do cheiro de café. Conferi a data de validade. Não estava vencido, não. O mesmo bolo de chocolate que eu havia comido no domingo. Comi uma fatia e também não senti sabor. Já meio preocupada, então eu comi flocos, pequenos grãos do café solúvel. Espirrei casca de mexerica e não senti absolutamente nada. Me bateu logo um desespero. Será, meu Deus, por que que eu estou sem paladar? Por que que eu estou sem olfato? Não pode ser. Não pode ser. Eu logo pensei, peguei o vírus. Peguei esse maldito Covid. Não é possível, não pode ser. Imediatamente subi para o meu quarto, me troquei, coloquei uma máscara e fui ao hospital. Só não no hospital em que eu trabalho, mas o mais próximo. Então eu fui aconselhada procurar o hospital onde eu trabalho. De lá, fui para o meu serviço. E lá realizei uma tomografia de tórax. Tudo normal. Não tinha tosse, não tinha febre, apenas a dor na cabeça, né? A dor de cabeça, que agora estava um pouco mais forte. Foi coletado o swab nasofaríngeo e tinha que aguardar o resultado, que demoraria de 3 a 5 dias. Retornei então para casa. Apenas com receita de analgésico e anti-inflamatório. E me isolando no quarto sozinha, conforme recomendações da OMS. Liguei para o meu marido, que estava no trabalho, e ele logo chegou em casa. Eu não deixava ninguém entrar no quarto. Eles colocavam a comida em uma mesinha na porta. Pedi que não contassem para os meus pais, que são idosos, pois eu não queria preocupá-los. E todos diziam,
falavam que poderia ser apenas uma crise alérgica, já que eu tenho rinite, já que isso e mais aquilo, devido ao aumento de uso da água sanitária em casa desde o início da pandemia. Ah, isso aí é crise alérgica. Mas no fundo, eu sentia que algo estava diferente. Após 3 dias no quarto, veio a confirmação. O resultado do exame deu positivo para Covid-19. A sensação foi horrível. Medo de ter passado para alguém. Me sentia culpada. Ficava tentando descobrir em que momento eu falhei. Mesmo tendo tomado tanto cuidado, mudado algumas rotinas em casa. Mas percebi que todo cuidado foi pouco. Eu estava com Covid-19. Sentia que colocava a minha família em risco. E isso era aterrorizante. Os dias e noites foram passando. Eu presa no quarto. Não conseguia assistir televisão, pois o tempo todo só se falava do aumento do número de mortes. Aumento o número de mortes. Aumento o número de mortes. Eu não conseguia dormir. Eu sentia muita dor de cabeça, tonturas, delírios. Eu olhava para o chão e via bichos. Isso mesmo, eu via bichos ali no quarto. Bichos saindo debaixo da cama. Eu via-os por todo o ambiente. Bichos que se tornavam monstros, assustadores. Às vezes o desespero era tanto, a ponto de pensar em pular da janela para me livrar daqueles bichos. Mas não tinha forças para sequer levantar o corpo da cama. O Covid-19, mas me derrubou de uma tal maneira. E aquelas informações, aquelas notícias terríveis, o mundo inteiro, o Brasil, São Paulo, gente morrendo. E aquilo me fez ficar assim com a cabeça totalmente desnorteada. Quando essas crises passavam, eu então lembrava do que cheguei a pensar em pular da janela. Lembrava do que na minha cabeça eu tinha visto no quarto bichos e ficava muito, muito assustada. Como eu poderia imaginar uma coisa dessas? Pensar em me jogar da janela? Pensar em ver bichos ali no quarto? Então eu chorava de medo de mim mesma, pensando estar pirando. Em um desses dias, a cabeça parecia que ia estourar de tão pesada. E eu tinha a sensação que a minha cabeça estava enorme, tudo em minha volta rodando. E nesse dia, realmente, eu não estava bem. E apaguei. Não sei se foi um sono profundo ou um desmaio. Só sei que quando eu acordei, sem saber quanto tempo havia passado, se era dia ou era noite, eu sentia o lado esquerdo do meu corpo muito pesado. E a língua parecia ter inchado, sabe? Como se não coubesse na minha boca. Mesmo com medo, me senti grata por poder estar em casa. Eu fui vendo o lugar onde eu estava em casa. Apesar de estar trancada no quarto, eu não estava sozinha. Eu tinha o carinho e cuidado do meu marido e das minhas duas filhas, muito embora eles não entrassem no quarto. Eu não contei para eles sobre esse fato, pois eu temia muito uma internação e me apavorava o fato de eu ficar sem contato com a minha família. Passado 15 dias, eu saí do isolamento e fui direto para uma clínica realizar o teste rápido para saber se eu ainda estava com o Covid, se o resultado agora já era negativo. E graças a Deus, tudo havia terminado. Assim, eu acreditei que tudo tivesse terminado. Passado mais alguns dias, mesmo com as minhas queixas de visão embaçada, dificuldade na fala, sentindo dor de cabeça, tontura, eu fui liberada para voltar ao trabalho. Mas a dor de cabeça e a tontura persistiam. De repente, tudo rodava à minha volta. Dali a pouquinho, eu voltava ao normal. Mas mais um momento, as coisas voltavam a rodar. Eu ia ao pronto atendimento e diziam que era apenas ansiedade. Que eu estava sendo vítima
depois do que eu tinha passado, né, eu estava sendo vítima de ansiedade. E isso se repetiu por vários dias. Ia trabalhar praticamente me arrastando. Vi várias pessoas morrendo, várias. Eu ficava muito triste e abalada. A cada morte, me dava uma sensação de fracasso como enfermeira que sou. Parecia que tudo que fazíamos era em vão. Não conseguíamos devolver aquele paciente ou aquela paciente para sua família, com vida. E a equipe se entristecia. Deixei cair e vi cair muitas lágrimas molhando aquelas máscaras que marcavam e feriam os nossos rostos. Até que um dia, durante o plantão, eu conversei com um neuro. Eu falei para ele, conversei com ele sobre os meus sintomas. E então ele me aconselhou a realizar uma ressonância cerebral, um exame mais detalhado, mais profundo, que eu fizesse esse exame. E foi então, ao fazer essa ressonância, que eu descobri que eu havia tido, durante a minha Covid, um AVC, um acidente vascular cerebral isquêmico, em um pequeno vaso no meu cérebro. E um detalhe, o meu cérebro estava inchado, por isso a dor de cabeça constante, por isso a tontura persistente causados pelo vírus do Covid. Imediatamente eu fui afastada do trabalho, porque até então era ansiedade, até então era trauma da Covid, isso e mais aquilo. Agora não, com o pedido desse neuro, se descobre que eu fui vítima durante a Covid de um pequeno AVC. E era esse pequeno AVC que me causava tudo isso, e não era a ansiedade. Fui afastada do trabalho, iniciei tratamentos neurológicos com medicamentos, com remédios para diminuir o edema cerebral. E após 2 semanas, lá estou eu novamente, retornando ao meu posto. Quando entrei na UTI para receber o plantão, estava nervosa, nervosa e muito ansiosa. No primeiro leito da UTI, estava uma colega de trabalho, jovem ainda, de 24 anos, entubada. E entubada há dias. E o estado desta colega era muito grave. Eu me vi no lugar dela. Poderia ser eu. Poderia ser eu ali, estar naquela situação em que ela se encontrava. E, de repente, me deu uma crise de pânico. Eu comecei a chorar. Eu comecei a chorar, eu não conseguia me controlar, e me deu uma vontade de sair correndo da UTI, me deu uma vontade de sair correndo. Eu não estava bem psicologicamente, eu estava muito estressada, eu estava dias sem dormir. Resumindo, eu não conseguia assumir o plantão. Fui encaminhada para o pronto-socorro, onde fui medicada com analgésicos, calmante e orientada a procurar um psiquiatra. Eu sentia muita vergonha. Eu tinha a sensação de fracasso. Parecia que eu estava ficando louca. Consegui encaixe e fui atendida por uma excelente profissional que me acolheu, me entendeu e foi bem enfática. Você não está em condições psicológicas para trabalhar. Está precisando se afastar para se cuidar. E então ela me disse: é como se você estivesse numa guerra, sendo bombardeada, precisando deixar o campo de batalha para cuidar da ferida e depois retomar o seu posto. Foi muito difícil aceitar essa condição. Eu fiquei deprimida. Me sentia acovardada. Justo agora que todos precisavam dos profissionais da saúde, eu saía de cena. Eu me entregava. Eu me sentia abatida, já que é uma guerra,
É como se eu tivesse sido abatida em plena guerra. Mas no fundo, eu também tinha plena consciência que não estava bem. E não tinha condições de cuidar de outra pessoa se primeiro não cuidasse de mim. Precisei de medicações para dormir, controlar a minha ansiedade, que de fato eu tinha também, e ainda cuidar das minhas alucinações. Eu não via mais os bichos, porém, eu ouvia o tempo todo os barulhos dos monitores da UTI, aquele pi, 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 quando anuncia que alguém morreu, quando anuncia que alguém, sabe, está desesperadamente lutando pela vida. Eu ouvia o tempo todo aqueles barulhos dos monitores da UTI. Os meses foram passando. Eu seguia o tratamento com medicações e terapia. Cheguei a pensar que não conseguiria voltar mais ao trabalho. Parecia que a minha vida tinha escapado das minhas mãos. Não conseguia dirigir, pois tinha medo de passar mal no trânsito, no volante. Tinha pavor de sair de casa, de estar perto de pessoas. Chorava muito e parecia, né, que tudo havia perdido a graça. Tudo perdeu a graça. Nada fazia mais sentido. Eu que sempre amei meu trabalho, eu que batalhei muito como auxiliar, depois técnica, até conseguir concluir a faculdade. E agora, não querer mais atuar na área. Continuei o tratamento. E quando pensava no ambiente de trabalho, me dava mal-estar. Eu suava frio. O coração acelerava. Eu não me sentia preparada para voltar. Muito embora já fizesse algum tempo que eu estava afastada. Durante esse período, minha filha mais velha estava namorando. E devido à pandemia, seu namorado veio morar em casa com ela. E depois de alguns meses, para nossa surpresa e alegria, ela anunciou que estava grávida. Essa notícia da gravidez da minha filha foi como um bálsamo realmente para nossa família, para minha vida. Pois ela não poderia engravidar devido a problemas hormonais. Teria que fazer um tratamento para controle hormonal para tentar uma gravidez. E não tinha nem um ano que havia passado por uma cirurgia para retirada de um cisto de ovário, onde precisou retirar metade do ovário. De repente, sem planejar, assim, de maneira surpreendente, até mesmo quase que impossível, ela engravida. Ela anuncia que estava grávida. Ficamos preocupados, mas ao mesmo tempo felizes, gratos a Deus por essa grande graça, que era o seu sonho, ser mãe. No chá revelação, descobrimos que seria um menino. E só de saber que meu neto estava por vir, eu renasci. Um dia, acordei, assim com um estalo. Parecia que eu não vivi aquele período. Sabe? Parece que eu não tinha vivido aquele período todo. E aos poucos, fui me enchendo de coragem, conseguindo sair de casa, voltei a dirigir e fui tomando as rédeas da minha vida novamente. As consultas com a psiquiatra e o neuro foram diminuindo. As medicações também foram diminuindo. E retornei ao trabalho depois de um ano afastada. Não foi fácil. Tive muita insegurança, pois eu tive um bloqueio. Não sou mais a mesma de antes da pandemia. Me sinto um pouco mais lenta, mas vou superando a cada dia os desafios. Meu neto me trouxe de volta à vida. Estou curtindo muito ser vovó. Agradeço a Deus e a Nossa Senhora por me permitir viver e ter esse bebê que enche nossas vidas de amor e alegria. Com essa carta, quero homenagear a todos que trabalharam na linha de frente, pois passamos por uma verdadeira guerra onde, infelizmente,
tantos partiram. Tantos perderam a vida. Meus sentimentos a todos os familiares que perderam entes queridos e amigos. Que sejam confortados por nosso Criador e nos livre de todo o mal. Essa é a minha história. História que a vida escreveu. Quero, antes de terminar, dizer a você, Eli Corrêa, que te ouço desde criança e sempre amei as suas narrativas. E obrigada por narrar minha história aqui no canal YouTube. Esta é mais uma história que a vida escreveu. A história de Cristiane das Graças Sanches Viana. Que saudade de você! A pandemia, o neto e o renascimento. História do canal YouTube Eli Corrêa Oficial.